Neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Deus enviou seu profeta, é seu profeta. É. Este som de alarido retumbando está. E as águias de Deus já voando estão, já voando estão. Foi seu nome e Deus foi com ele. E Deus foi com ele. E a coluna de fogo sempre lhe seguiu, sempre lhe seguiu. A palavra ele pregou com fidelidade. Porque também nós, os que estamos neste tabernáculo, gememos carregados. Não porque queremos ser despidos, mas revestidos, para que o mortal seja absorvido pela vida. Ora, quem para isto mesmo nos preparou foi Deus, o qual nos deu também o penhor do Espírito, um copo d'água apenas. Um dia carregado e só meu dia. A caminhar, gemia sob um peso e dor, sem ter a quem falar. Sentia os pés cansados e a força me faltou. Então o Mestre a voz me confortou. Meus pés senti cansados na sou contigo, é grande o meu amor. Ó, toma tua cruz e segue-me. As velhas redes eu deixei, Jesus, pra te seguir. Meu peito se inflamou de amor, saí pra te servir. Eu quis ganhar-te as almas, reveses encontrei. Fraquejo, amado Mestre, o que farei? Deixei meu mar na glória. Sou contigo, meu nome é Salvador. Ó, toma tua cruz e segue-me.
Eu sinto alento, ó meu Senhor, ouvindo teu falar. Queria fazer tanto aqui, Jesus, pra te agradar. Mas vejo em mim fraquezas, não vejo em mim poder. Ouvi o amado Mestre então dizer: se um copo d'água apenas as mãos te confiei, um copo d'água apenas não mais te pedirei. Somente na fraqueza se opera o meu poder. Na tua força, ó Mestre, eu seguirei. Foi uma umidade, logo um rego, logo um córrego, riacho, logo um pequeno rio, logo um grande rio e logo um mar. Ela será abençoada e assim teremos entre nós união. As crises nos rodeiam, sombras logo vêm, mas orando contristados, o sol nos brilhará. Chegou o tempo. Aqueles que aguardam ser revestidos de outro corpo, quando este corpo for desfeito, para assim não serem achados nus, tem da parte de Deus o penhor do Espírito. Ouvintes, isso nos faz lembrar semente. A semente é uma estrutura que conduz o embrião, a vida, e provém do óvulo fecundado e está incluído no fruto. A semente está incluída no fruto. Nós devemos pensar sempre através da natureza para sermos realmente espirituais. Olhando a natureza, nós temos condição de sermos espirituais, porque somente olhando na Bíblia é que nós podemos ser bíblicos, cristãos, espirituais. E a Bíblia escrita é extraída por inspiração divina da natureza. Ela foi escrita em parábolas. Ela foi escrita tomando a natureza, Jesus sendo o autor dela, sempre usou a natureza. E nós encontramos que a semente não é a árvore, mas é potencialmente a árvore. Você sabe que você pode carregar um jatubazeiro enorme no bolso? Potencialmente falando, você carrega a sua semente. Os macacos são os melhores evangelistas das matas. Eles semeiam. Eles fazem o reflorestamento.
e um pequeno macaco carrega um jatubazeiro, potencialmente em seus bracinhos, em suas mãozinhas. Ele refloresta, ele leva um pé de jatubá para outro lugar. Ele está reflorestando, levando a semente, potencialmente. Agora, tudo o que se possa ter de pouco, de pequeno, mas que pode crescer, que pode ser multiplicado, é semente. A viúva visitada por Elias, ela tinha semente de azeite e semente de farinha. Agora, ela não tinha a semente de oliva, de oliveira. Ela não tinha a semente de trigo, ela tinha farinha. Ela tinha azeite, um pouquinho só. Aquilo foi o potencial. E era o restinho que ela tinha. Era a semente que ela tinha na sua casa, para ser multiplicado pela palavra falada. Então, diz o profeta, o azeite da botija não se acabará. E a farinha da panela também não se acabará até que venha a chuva, até que se possa colher isto de uma maneira natural. Veja, deveria ser o natural primeiro. Foi o natural primeiro, depois foi o espiritual, foi a palavra falada, para depois voltar ao natural novamente. Até que chova novamente. O maná caiu até certo ponto, até certo lugar. Mas depois eles tinham que plantar, eles tinham que lavrar a terra. E é justamente por onde nós estamos passando. Nós viemos do natural. Mas temos que passar por um período da palavra falada, para então depois termos o milênio, a terra restaurada, e você ter vida ativa, porque o céu não é apenas um lugar de toque de harpas. É vida ativa. Vida eterna, na verdade. Mas é ativa. Você viu aí o quadro? Mas para tudo tem que haver uma semente. Se há uma rosinha ali, é porque caiu uma semente de rosinha ali. Alguma coisa levou ali, se foi um passarinho, se foi uma dona de casa, ou quem foi, eu não sei. Eu sei que caiu ali uma semente, naquele pé de bacuri, à margem da estrada, e dali nasceu uma gameleira. E você não pode explicar isto. A natureza é uma Bíblia. Você encontra aqui numa multidão, quando eles estavam com fome, e Jesus temendo que eles desmaiassem pelo caminho, um rapazinho tinha 5 pães e 2 peixinhos, mas o que era aquilo em relação ao povo? Era apenas uma semente. Semente de pão e semente de peixes. Mas quando caiu na mão do homem que tinha a palavra falada, aquilo multiplicou e saciou a multidão. Agora você quer dizer que aquela multidão ia comer daqueles pães o resto da vida, não ia trabalhar? Eles tiveram depois que trabalhar para comer. Mas eles passaram pelo momento da palavra falada. Eles comeram dos pães da palavra falada. Isso veio de uma semente natural. 5 pães e 2 peixinhos alimentando milhares de pessoas e ainda sobrando. É semente. Você acha que você não tem nada? Uma pequena qualidade. É um penhor. A semente é um penhor. E Paulo está dizendo na sua segunda carta aos Coríntios, capítulo 5, verso 5, ora, quem para isto mesmo nos preparou foi Deus, o qual nos deu também o penhor do Espírito. Uma semente é um penhor. Se você vai ali numa firma e compra um automóvel e dá um sinal,
Então ele está reservado para você até tal tempo, tal dia. Ali é uma semente que vai produzir de fato um automóvel para você quando você chegar com o restante. Agora, Deus nos deu o penhor do Espírito, isso é que é a semente. Esta é que é a semente. É a semente de Adão. Essa é que é a semente de águia. Essa é que é a semente de Deus. Essa é que é a semente de trigo. É o penhor do Espírito. É a semente. Então você pode encontrar na mesma arca semente diversas. Na mesma arca. Qual é a semente que nós temos herdada da parte de nossos pais? Ela crescendo, ela produz mentira, adultério, fornicação, roubo, crime, vã maneira de viver, até religiosamente falando, como São Pedro diz. Essa é a semente dos pais. Essa é a semente da carne. Quando nós temos o penhor do Espírito, então somos sementes. Porque há ali uma semente. Foi plantada naquela terra ali uma semente. É o penhor do Espírito. Ele virá para completar isto. Ele virá para dar uma plenitude. Isto vai crescer, isto vai frutificar. Isso vai ser multiplicado. 1 por 100. Porque caiu numa boa terra, o passarinho comeu, não caiu em pedregulho. Os escândalos, os cansaços da vida, as fraquezas, a riqueza não puderam sufocá-la. Caiu numa boa terra. Ah, mas qual é essa boa terra? Qual é a carne que é boa? Toda ela é igual, a carne e o sangue. Aí vem a eleição, vem a predestinação. Porque que em determinado setor, como eu conheço, viajando, a terra muda, de cerrado para cultura? Oh, que Deus nos ajude a ver estas coisas. Você vê que São Marcos, capítulo 12, verso 42, Jesus estava olhando ali como os ricos punham suas ofertas, lançava na arca do tesouro. Dava o que sobrava. E o que sobrava era muita coisa. Fazia grande média religiosa. Mas uma pobre viúva deitou apenas 2 pequenas moedas que valiam 1 quadrante. E, chamando os seus discípulos, disse-lhes: em verdade vos digo que esta pobre viúva deitou mais do que todos os que deitaram na arca do tesouro. Ela tinha apenas a semente. Você vê que a coisa é pequena. A oferta era pequena. A semente da mostarda é pequena. Mas se você tem este óvulo fecundado, então o que é? Semente. Provém do óvulo fecundado e está incluída no fruto. O homem é uma semente para começar. Um dia ele foi um gens. Logo que se tornou um feto, músculos e logo um filho. Um dia foi uma umidade, logo um rego, logo um córrego, um riacho, logo um pequeno rio, logo um grande rio e logo um mar. Foi um gens, foi um óvulo fecundado, logo um feto, músculos, logo um filho. Tudo partiu de uma coisinha tão pequena como semente de mostarda. Agora depende da qualidade, porque há outras sementes também que são pequenas, como a da mostarda. Mas a qualidade não é igual à da mostarda, porque a da mostarda não se mistura. Isso é o penhor do Espírito. É certo? A palavra de Deus é a semente. É o penhor do Espírito. O Espírito de Deus faz você crer em toda a palavra. Vivê-la é outra coisa, a plenitude é outra coisa.
vir os frutos, isso depende apenas de ser semente. Deixa que isto terá um crescimento normal e natural. Você vai batizar-se em nome do Senhor Jesus Cristo, porque você tem o penhor do Espírito, isso é semente. Você crê em Elias, porque isso está na palavra, e a palavra de Deus é a semente. Assim preparar pra no dia da vinda de Cristo nossa alma preparada está. A palavra de Deus é semente, vai caindo, caindo, caindo. Quando a gente pensar que está morta, vai nascendo, brotando e crescendo. A mensagem que você ouve é a chuva, é a água que cai na semente, no penhor que Deus te deu. A palavra de Deus é semente, vai caindo, caindo, caindo. Quando a gente pensar que está morta, vai nascendo, brotando e crescendo. Só Jesus que nos dá proteção nas lutas aqui, e nos leva à eterna mansão, igual a esta cidade que eu não vi. A palavra de Deus é semente, vai caindo, caindo, caindo. Quando a gente pensar que está morta, vai nascendo, brotando e crescendo. Diz a palavra que, quando Pedro lhes falou, por apenas 15 minutos, simplesmente citando as Escrituras, não com um sermão muito profundo teológico, eles se compungiram, seus corações ficaram compungidos, e logo interrogaram os apóstolos: o que faremos, varões galileus? O que devemos fazer? A palavra caiu em seus corações. E Pedro responde em Atos 2:38: arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome do Senhor Jesus Cristo para a remissão dos pecados e recebereis o dom do Espírito Santo. Ora, o dom do Espírito Santo, o penhor do Espírito, o sinal de que você foi compro pelo sangue de Jesus Cristo. Aí você tem confiança, tudo será multiplicado. Simplesmente dê o que você tem a Elias. Essa pequena fé que ainda lhe resta, confia no Senhor e Ele multiplicará tudo. No tempo certo virá o batismo da multiplicação da fé. Deus te abençoe, ouvinte, em nome de Jesus Cristo. Amém.
ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente, neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Das mãos do Senhor.
que sou um pobre viajante e nem mesmo tenho onde dormir, mas eu vou seguindo confiante até chegar à pátria do porvir. Ó Senhor, em completa paz tu me guiarás, afastando todo o mal de mim. Ó Senhor, tu me guiarás e em completa paz entrarei no lar de amor.